está a perspectiva para este jogo, que é mais um jogo decisivo daqui até o fim do campeonato? É bom, o estado de espírito é bom. Aquilo que fizemos no último jogo deixa de facto indicadores de que a equipe está num momento bom. Infelizmente, o último jogo, por um conjunto de circunstâncias das quais já falamos, não fechou com os 3 pontos para o nosso favor, mas eram merecidos, julgo, o desempenho e aquilo que se criou no jogo com o Vitória de Guimarães, de facto, permite lançar o jogo do Boa Vista com um índice de confiança relativamente elevados, não é? E por isso, quando me pergunta qual é o estado de espírito, eu digo que é positivo. O que é que pode pesar mais neste jogo? A tranquilidade do Boa Vista ou alguma ansiedade do Nacional? É assim, eu parto do princípio que qualquer jogo é entendido por cada uma das equipes como jogos para serem ganhos e por isso não modifico essa visão relativamente a este jogo por aquilo que geralmente tenho. Ainda assim, aquilo que referiu tem pertinência. O Boa Vista acabou de alcançar a manutenção de forma muito meritória e até com alguma tranquilidade por relação com alguns concorrentes que, à partida, se adivinhava poderem ter um campeonato mais tranquilo. Não foi assim. Quem o teve, de alguma maneira, foi a equipa do Bessa. E, por isso, olhando desse ângulo, o Boa Vista tem, de facto, um jogo tranquilo, na medida em que não tem objetivo mais para alcançar, que não seja, de facto, o dos profissionais, que é entrar em campo para vencer. Relativamente ao Nacional, a gente vem repetindo aqui um registro, né? E a repetição desse registro tem um lado menos bom e um lado bastante bom. Ou seja, quando se diz que o Nacional mais uma vez vai fazer um jogo na tentativa de alcançar o objetivo inicialmente definido, isso dá-nos, de facto, encoraja-nos, na medida, como disse, é um registro que se repete. E isso significa que não estamos fora do objetivo, estamos ainda a lutar por ele, não é? Por outro lado, eu disse que é menos bom na medida que temos que falar dele. Seria ótimo era não falar no sentido de que o mesmo já estivesse alcançado. Isto foi um bocado embrulhado, mas eu acho que deu para ser entendido. É bom estarmos a falar disto, por estarmos ainda dentro dessa luta. Seria bom não falarmos disto, por termos já esse objetivo consumado. Não é assim. E por isso, quando me fala de ansiedade, é uma ansiedade boa, é uma ansiedade positiva, é uma ansiedade de uma equipe que passou um mau bocado e que, após retome e muito trabalho, está de facto com essa ansiedade positiva de estar dentro do objetivo e poder lutar ainda por ele. O maior obstáculo aqui poderá ser o adversário ou o relvado? É o fator casa. Eu ouço de forma recorrente e com alguma frequência, dizer, ah, e tal, porque a relva estava alta, ah, e tal, porque o campo está ondulado, ah, e tal, porque a relva estava baixa, ah, porque estava molhada, ah, porque estava seca, porque a bola não corria, porque a bola corria demais, não é? E por isso o fator casa traz alguma vantagem para quem recebe, exatamente pelo conjunto desses fatores, de ser um espaço que é conhecido, ter o apoio dos adeptos, ter o conforto, de facto, de um terreno que é diariamente pisado, enfim, o conjunto de circunstâncias que faz com que o fator casa pese a favor da equipa que recebe, resulta exatamente do conjunto de elementos que acabou de referir. E por isso, relativamente ao Boa Vista, está no seu espaço, com o apoio do seu público, num terreno que conhece melhor que qualquer um dos adversários que lá defrontou. Contra uns teve sucesso, contra outros nem tanto. E por isso, este jogo não muda esse conjunto de circunstâncias. Colocava mais uma questão à margem do jogo. Como é que o professor reage à notícia desta semana do regresso do Engenheiro Real? Com tranquilidade. Pude até ver uma peça que passou na RTP Madeira, em que o mesmo fez algumas referências à continuidade da minha pessoa no clube. E por isso, julgo que é de absoluta normalidade. É uma pessoa que tem muito passado nesta casa. Fez um interregno, se voltar, é um retorno, digamos, a uma situação que eu conheço muito bem, com isto falando do perfil do dirigente e do ser humano que está em causa.